Fala meus lindos, beleza? Olha só, estamos de volta aqui com nossa estatística maravilhosa, né? E ó, continuando nossa aulinha aqui, hein, pessoal? Vamos fazer exercício, bastante exercício, eu vou explicar nessa aulinha, ó, uma coisa maravilhosa que vai utilizar muito, vocês vão usar muito, certo? Então, bora lá, pessoal. Bora lá! Então vamos, ó, estatística, professor Jefferson Fulaneto, tá, pessoal? Quem quiser. Seguir a gente nas redes sociais estamos aí, viu galera? Tranquilo. Então como é a continuação da aula anterior, né, que eu falei para você apertar o play e só tomar um cafezinho, né? Então vamos fazer questão. Tem que fazer questão. Ó. Uma distribuição de frequência incompleta é apresentada na tabela a seguir. Os valores de x e y são respectivamente iguais a. Então olha só, pessoal, deram uma questão pra gente. E essa questãozinha aí, ó. Ela traz para a gente quais são as classes. Olha que interessante a tabelinha. Traz para a gente a frequência absoluta, a frequência relativa e a frequência relativa acumulada. Primeira coisa, quando eu estou falando frequência absoluta, é aquela que eu não está não acumulada. É, é é o valor certinho daquela classe, né, pessoal? É o valor, a frequência certinha daquela classe. Um exemplo aqui, ó. Na primeira classe, o que, que ele falou na primeira classe? Ó de 55 a 75 eu tenho uma frequência de 30 então eu tenho 30 pessoas ali eu tenho 30 coisas nessa primeira classe toda vez que eu falo relativo eu estou falando de percentual então aqui eu tenho 15 então esse 15 aqui é como se fosse 15% quando eu falo relativo acumulada é aquela soma né pessoal eu estou acu acu é, acumulando nas minhas classes primeira segunda e terceira classe e aqui pessoal o que, que nós temos que saber nessa questão? É justamente pegar essa tabelinha e saber o que, que são essas nomenclaturas. É pegar essa tabelinha, saber o que, que é uma classe e fazer o que? Matemática. E fazer matemática. Temos que entender isso daí, tá, pessoal? Se torna mais fácil para a gente aprender. Vamos lá, pessoal. Professor, mas não sei nem para onde começa, gente. Aí é matematiquinha, tá, pessoal? Aqui eu já estou passando do pressuposto que você já tem uma base de matemática, uma base de cálculo, uma base que você já, né? Ah, não tenho! Tem que estudar matemática, tá bom? Pelo menos uma parte disso daí. Então vamos lá, pessoal. Como que eu faço, gente? Vamos lá. Primeira coisa de tudo, vamos saber qual é o total? A gente consegue saber qual é o total? Muito mais fácil, né? O total, pessoal, sempre vai ser o que, ó? Se é frequência relativa, o meu total vai ser o quê? 100%, não é isso? Então eu pergunto, eu consigo saber quantas frequências eu tenho nesta minha tabela? Lógico que eu consigo. Por quê? Ó, se 30% equivale a 15%, x equivale a 100. O que, é que vem na sua cabeça nessa situação? O que vem na sua cabeça? que que vem na sua cabeça, é cabeça essa situação, pessoal? O quê? O quê? O quê? O quê? Regra de 3. Ah, professor, regra de 3, sim. Olha só. E é bom que a gente já descobre qual é x, né, pessoal? Olha que legal isso aqui, ó. A gente já descobre qual é x. Como assim, professor? 30 está para 15, né? 15%. Assim como o x está para 100, professor. Matematiquinha, meus lindos. Então, eu vou aqui, ó, multiplicar cruzado. Não é isso? Então, vai ficar. Opa, aqui é 100, aqui é 100. É 100. E vai ficar quanto, professor? Vai ficar 30 vezes 100 igual a 15x. Aí vai ficar 3.000. Se está multiplicando, eu passo dividindo. Então, vai ficar 3.000 dividido por 15. Vixe, professor. E agora? Galera, quanto é que é 30 dividido por 15? 2. Então eu vou ter, ó, 2, 1, 2, 0, 0. Então x equivale a 200. Então já sei que o total vai ser de quantos? 200. Olha aí, ó. Mata 1, mata 2, mata 3. Olha só em saber que x é 200, já finaliza várias questões, né? Várias questões, então, professor, o que, que eu faço agora, pessoal? Questão de lógica: se eu tenho 200 aqui, ó, e na primeira classe eu tenho 30, na segunda classe eu tenho 100, então quanto que eu vou ter na minha segunda classe? Questão de lógica: 130 menos 200, que vai dar quanto? 70, porque ó, 70 mais 30 mais 100 vai dar quanto? 100. Olha, 200. Olha que legal. Olha que legal. Olha, bem, bem tranquilinho, pessoal. Matematiquinha pura, isso aqui. Professor, e agora, gente? Se 200. Ó, eu vou devagarinho. Se 200 equivale a 100%, 100 equivale a quantos por cento? Pô, lógico, né, pessoal? Vamos lá. Se eu tenho 200 equivale a 100. 100 equivale a quantos por cento? Gente, 50%. Lógico, né? Se eu tenho 200, né? Quanto é que é a metade de 200? 100, que vai dar 50%. Ô, professor, e agora? Se 30 equivale a 15%, se 100 equivale a 50%, quanto que é, 30, é, é 70, pessoal? 35%. 35% aí que você que vai fazer 35% e você já vai marcar aqui não vai lógico que não é por isso que eu digo para vocês uma das principais coisas que você tem que saber dentro da estatística são as nomenclaturas e o que, que para cada uma delas serve quando eu falei que a frequência relativa eu tô falando simples mas professor não tá escrito simples não precisa gente se não tiver nada escrito, você não precisa, você já sabe que é simples. Agora, quando é acumulado, eu já tem que tomar cuidado. Então, cuidado aqui, ó. É simples. A 35% é simples. Eu não quero saber a simples. Eu quero saber a acumulada. Y é acumulada. Professor, então eu preciso saber frequência absoluta, frequência relativa, frequência relativa acumulada. Tem! É uma das principais coisas que você tem que saber, meu lindo. Meus lindos, minhas lindas, linda, maravilhosa! Professor, e agora? Gente, ó, por isso que eu expliquei várias vezes essa tabelinha, montei tabelinha com vocês várias vezes, para vocês aprenderem isso daí. Ó, vou repetir a primeira, 15, né? E aí, o que, que eu faço agora? 35 mais 15 vai dar 50. 50 mais 50 vai dar 100. Então, qual vai ser nossa resposta, pessoal? 200 e. 35% marquei, dá um certo, faz o azar e aí corre para o abraço. Beleza, meus queridos? Entenderam isso daqui? De coração, pessoal. Vocês precisam saber muito disso aqui Isso aqui cai em prova. Eles vão trazer isso aqui e vai misturar aquela matemática, vai misturar o raciocínio lógico. Você tem que saber ter uma lógica. Lógico, na hora da prova você vai fazer isso aqui de forma mais rápida. Isso aqui eu só tô te ensinando, né? Só tô te ensinando. Então, assim. Tem que saber, o principal dessa questão são dois: matematiquinha e a questão de você saber o que que é relativo, o que que não é. Porque você pode diretão marcar 35. Ainda tem bonitinho que fala, ó, oh, o 35 tá, ó, oh, errei, ó. Oh, ó, oh, eu fiz tudo e ainda marquei errado, bicho. Aqui, ó, oh, 200 e 250%. Ó, oh, eu marquei errado, tá vendo? Ô, oh, rapaz. E aqui, ó, oh, porque tem gente que já faz assim, ó, oh, 35, 35 tá se repetindo, vou marcar a letra D, tá errado. É a letra E, tá? 50% e 200, que é o meu x. Perfeito. Letra E. Letra E. Próximo. Dúvidas, crises, desesperos, raivas, sofrimentos? Não, né? Então bora lá. Questãozinha linda e maravilhosa, ela fala que nós temos o setor de saúde, né? O setor de saúde de determinado município, elencou os adolescentes atendidos por um programa segundo suas alturas, como descrito no gráfico abaixo. A amplitude do intervalo de classes de, é, a amplitude do intervalo de classes determinado para a construção do gráfico é D. Então ele quer saber qual é a amplitude, pessoal. Professor, eu já sei como é que é a amplitude, sei. Eu já expliquei para vocês. A amplitude, pessoal, sempre vai ser o que Meu limite superior menos o meu limite inferior. Não é isso? Só que olha como é que é a questão malvada. Ela traz para gente aqui 1,60, 1,70, 1,80, 1,90 e 2 metros. Então... Eu vou fazer assim, professor, um metro e setenta menos um metro e sessenta, um e sessenta, e aí vai ficar 010 dez, não, errado, por quê? Ah, olha só a pegadinha, pessoal, olha aqui, ó, onde é que vai começar as minhas, as minhas classes, pessoal, não é de uma para outra, lembrando, olha aqui, ó, eu sempre, a minha a divisão das classes vão estar aqui, ó, em cada barra dessa daqui do histograma. Lembra que eu montei para vocês? Ah, professor, então aqui eu vou ter 1,60m, 1,70m, qual vai ser o meio aqui, pessoal? 1,65m. Qual vai ser o metro aqui, ó? 1 um metro, qual vai ser o meio? 1,75m, 1,85m, 1 metro, nem, nem tem aqui, ó, né? 1,95m. Ah, professor, então quer dizer que se eu pegar qualquer um desses, superior menos inferior, superior menos inferior, superior, menos inferior, todos eles vão dar quanto? É só a gente fazer o cálculo. É só a gente fazer o cálculozinho lindo e maravilhoso. Ó. Qual é o meu limite superior? Pode pegar qualquer um, pessoal. Vamos ver esse aqui que é o mais fácil. 1,70. Qual é o inferior do 1,70? 1,65. 1,65. Que vai dar 0,05. Então, qual vai ser minha amplitude que ele pediu? 0,05. Professor, eu quero pegar outro valor, qualquer valor, gente. Se você pegar aqui, ó, essa classe aqui, ó, 1,80 menos 1,75 vai dar quanto? 0,05. Qualquer um que você pegar, pessoal. Qualquer um. Qualquer um vai dar certo. Tá bom? Belezinha? 100% aí? Então, bora fechou. Ah, aqui o bicho vai pegar. Aqui eu vou dar umas dicas para vocês, gente, vocês vão ter que saber disso daqui, que aqui a gente começa a aprofundar na nossa matéria, pessoal. Aqui o bicho pega, tá? Aqui o bicho vai pegar, tá? Vou até abrir aqui, ó. Vamos lá. Eu vou ter que explicar isso aqui com, de forma mais tranquila para vocês. Vou até diminuir um pouquinho aqui. Deixa eu pegar aqui, vamos lá. Deixa eu diminuir um pouquinho esse gráfico aqui, porque a gente vai precisar muito conversar um pouquinho sobre este, esta questãozinha, certo? Vamos lá? Olha aí, ó. Nós temos questão 10. Ó, a tabela abaixo mostra a distribuição de frequências obtidas de uma amostra aleatória dos salários anuais de, em reais de uma firma, né? O salário de uma firma. é as frequências são acumuladas, então, ó, tô acumulando isso daí, né, pessoal? Ó, importantíssimo, já vou deixar até aqui, ó. Destacar. Deseja se estimar sua interpolação linear da ogiva. Eita, professor, que doideira! Um nome estranho, calma. O nível salarial é, populacional que não é ultrapassado por 79% da população. Assinale a opção que corresponde a essa estimativa. Gente do céu, que doideira, hein? Que questãozinha doideira. Vem de mim, vem de mim. Olha só, pessoal. Eu vou explicar para vocês bem tranquilinho aqui. tá? Deixa eu só dar uma arrumadinha aqui eu já vou explicar para vocês. Parece uma coisa de outro mundo, né? Parece, mas não é não. tá? Vai vir muitas... Vai vir muitos... Vai vir muitos... Muitas questões assim. Ogiva, é, interpolação linear percentual não ultrapassado, e aquela coisa toda. Só que é uma coisa bem tranquila que eu vou explicar aqui para vocês, a gente vai fazer muitas questões disso, vai ficar bem tranquilo para vocês. Tá bom? Vem aqui na questão para mim que eu vou te explicar agora, tá? Vamos lá. Nós temos aqui, ó, ó, vou explicar para vocês. Bora lá. Nós temos aqui, ó, a tabela abaixo mostra a distribuição de frequências acumulada. Então, tudo isso aqui é acumulado, né? Então, beleza. Já sei que vai ser frequência acumulada. Nome importante. E ele quer saber o seguinte: ó, qual é o nível salarial que não é ultrapassado por 79%? Então, ele quer saber nessa frequência aqui, pessoal, qual é o salário de 79%. Tá? Então, ele quer saber qual é o valor de 79%. Só que eu não consigo saber o valor, porque olha as minhas frequências aqui, ó. 12%, né? ó é nem por cento isso aqui, né? Porque é acumulado. Então é simples. Então, vamos lá. É acumulado. Ó, 15, ó, 12%, 28%. Então, ele quer saber: destes valores aqui, ó, da frequência, qual é o valor de 79%. Qual é o valor? Né? Qual é o salário que equivale a 79%? Mas, professor, você me pegou de vez porque eu tenho muitos percentuais e aqui não tem dizendo qual é o 79%. Aí que vem a grande sacada, pessoal, que eu vou precisar explicar e fazer um cálculo para vocês, só que esse cálculo. Depois, se você aprende, se torna mais simples nossa, nossa questão. Tá? Olha só, primeiro vamos lá. Eu tenho aqui ó, a primeira classe, a segunda classe, a terceira, a quarta, a quinta, a sexta e a sétima classe. Primeira coisa que eu vou perguntar para vocês. O 79% vai estar dentro de qual classe? O 79% vai estar dentro de qual classe, pessoal? Vou até perguntar para vocês agora. Dá um tempinho aí para você pensar. Ah, professor, vai estar dentro da quarta classe. Não, pessoal, não vai estar dentro da quarta classe. Por que não, professor? Porque a quarta classe vai até 74%. E a quinta classe vai até onde? Vai até 89%. Então eu vou trabalhar com qual classe, pessoal? Com a quinta classe, ó. É importantíssimo você saber disso. Primeira coisa que você tem que saber, pessoal. Qual é a classe que eu vou trabalhar quando eu estou falando de interpolação linear? Tá bom? Então eu vou trabalhar, porque ó, esse, ó, a quarta classe acaba em quantos por cento? 74%. 79 é maior ou menor que 74? Maior, então vai estar dentro de qual classe? Da quinta classe. E professor, e agora? Gente, vamos lá. Vamos entender aqui, ó. Nós temos aqui, ó. Vamos entender aqui rapidinho. Eu tenho, ó, o valor de 11, dentro da quinta classe eu tenho 11.000. E esse 11.000 vai até 12.500, né? 12.500. Tá, 2.500. Primeira dica que eu vou dar falar para vocês, vem em, mim, vem em mim. Primeira dica que eu vou dar para vocês, maravilhosa, meus lindos, maravilhosa. Se o 79% está entre 11.000 e 12.500, eu já descobri onde é que tá não é? Primeira coisa, os mil pode ser 10 mil reais. Se está entre 11.000, ó, se está um, dentro, entre 11.000 e 12.000, eu pergunto para vocês. Pode ser 10 mil? Não. Pode ser 9.500? Não pode. Então eu só posso ter o quê? Estes três valores. Nossa, professor, sério? Sim. Exatamente. Olha que interessante. Tu já consegue só entender isso que eu estou falando para você, você já consegue matar várias, várias alternativas. Ei, professor, é? Sim. Tu já mata várias alternativas. E agora o que é que eu faço? Entre em desespero? Não, não precisa entrar em desespero. Por quê? Ó? Tu tem que imaginar assim, ó. Dentro da quinta classe, eu tenho quantos por cento? A quinta classe equivale a quantos por cento? Gente, vamos lá. A minha quinta classe ela vai o quê? Ela vai né, até 89, menos 74%, que é da quinta classe. Quantos por cento de todas as minhas classes equivale a classe 15, pessoal? A classe, a classe 15. A classe 5 equivale a 15%. Então, de todos os salários da empresa, 15% das pessoas ganham entre 11 mil e 12 mil. De novo, dentro da minha empresa, a frequência das pessoas que ganham entre 15 e 12 mil, entre 11 e 12.500 é de 15%. Então, aqui dentro de 11 até 12 mil, eu tenho quantos por cento das pessoas? 15%. Professor, e agora o que, que eu faço? Calma, bebê. Calma. a primeira coisa é você saber qual é a diferença entre uma e a outra. Acabei de descobrir. Então a frequência simples dentro da minha classe 5 é quanto? 15%. Como é que eu faço? Eu pego a minha classe acumulada, que é né, meu, minha frequência acumulada que é 89% menos 74. Que vai dar quantos? 15%. Então, dentro da quinta classe, eu tenho quantos por cento? 15. E agora, professor? Então, olha só. Dentro da minha classe, vou até colocar outra coisa aqui. Dentro da minha classe, eu tenho quantos? Eu tenho 15%. Não é isso? Beleza. Qual é a amplitude dessa minha classe, pessoal? Qual é a amplitude? É quanto? É 12.500 menos 11. Então a amplitude vai ser de quanto? 1.500. Isso a gente já aprendeu. Né? Já aprendemos. Professor, e agora? Gente, aqui vem a grande sacada. A quarta classe, ela termina em quantos por cento, pessoal? Termina em 74, perfeito. Agora eu pergunto para vocês: quando ela termina em 74, eu preciso, eu preciso, eu quero saber qual é o quê, pessoal. Eu preciso saber qual é o percentual que equivale a 79, não é isso? Beleza, então você tem que entender: se acaba em 74. Eu preciso de mais quantos porcentos para chegar em 79 pessoal? Vamos lá, eu preciso de 5%. É isso, então, dentro dessa minha classe 5 aqui, galera, eu tenho, eu tenho que andar quantos por cento? Ó, até colocar outra cor aqui para ficar melhor. Ó, ela a minha classe ela começa em 11 mil, né? E eu tenho, que, eu tenho que saber aqui, ó, qual é. O valor correspondente a 79. Mas entenda, aqui ela já está começando em 74, não é? Porque 74 mais 5 vai dar quanto? 79. Então, eu preciso andar dentro dessa minha, dessa minha classe aqui, dessa minha amplitude, eu preciso andar 5%. Porque é o que vale a 79%. Porque os 79 vai ser o quê, pessoal? O 74% da classe anterior mais 5% vai dar quanto? 79% que a questão quer saber. Ei, professor, que doideira, sim, pessoal. Mas olha aí. Ó. Ó, se dentro da minha classe 5, né? né? Minha classe 5, eu só te e joguei para cá. Eu tenho 15%. Né? Dentro da minha classe, eu tenho quantos de amplitude? 1.500. O que, que eu faço agora? Pessoal, olha que lindo. Eu quero saber quanto é que é x. Quanto 5% representa X dentro do, da minha classe? Professor, como é que eu faço isso? Pessoal, assim ó. ó que, olha aqui, presta atenção: X está para 1.500, X está para 1.500, assim como 5% está para. 15. De novo, x está para 1.500, assim como 5% está para 15. De novo, x está para 1.500, assim como 5% está para 15. Professor, e agora o que eu faço? A regrinha de 3. 15x está para, né? Vezes 5 vezes 15, galera, dá quanto? Vai dar? 75. Né? 75. 7.500. E aí, tá multiplicando, eu passo dividindo. Dividido por 5, por 15, que vai dar 500. Então, x, pessoal, equivale a 500. Professor, como assim, gente? Entenda aqui. ó Se a minha classe vem tudo em mim, vem tudo em mim, vem tudo em mim. Se a classe começa em 11 mil e eu descobri que 5% equivale a 500, o que eu tenho que fazer agora? Gente, a classe começa em 11 mil reais. Então as pessoas que ganham entre 11 mil e 12.500 vão estar aqui dentro desse, dessa minha classe bonitinha, tá? Então entenda, eu quero saber quanto é que vale 79%. Se essa minha classe começa em 74 e eu quero saber 79, então vamos lá, quanto que equivale isso? Basta eu somar. Como assim somar? Olha só, vem aqui, ó. Oh, esse mais esse Porque, ó, oh, quanto foi que eu andei, pessoal? Se a minha classe começa em 11 mil Eu precisei andar quantos? 500 Então, tem tenho 11 mil Mais 500 Então, 79% Equivale a 11.500 Peguei, marquei a letra E E pronto Professor, isso é coisa de outro mundo Não, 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 não. É falta de prática só É a primeira vez que você está fazendo isso aqui Dica Pausa esse vídeo, tenta fazer de novo isso daqui. Vai por mim. Primeira coisa que eu tenho que fazer, professor, tá? Bom, Vou fazer o seguinte, bora fazer outra questão? Aí é bom que você já vai aprendendo, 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 fazer várias vezes isso daí, pode ser? Melhor, né? Então, olha só, perfeito. Professor, não entendi nada. Calma, a gente vai fazer mais uma. Quer ver? Olha essa questãozinha aqui maravilhosa. Vou até diminuir de novo, porque tá muito grandão e não precisa disso tudo. Você está aí na frente do seu computador e você tá aprendendo direitinho, né? Né? Vamos lá, ó. vou até colocar aqui, pronto. Aí, vamos lá. Considere a tabela de frequências, de frequências seguinte: correspondente a uma amostra aleatória X. Não existem observações coincidentes é, com os extremos das classes. Perfeito. Assinale a opção que corresponde à estimativa do valor X da distribuição amostral de X, que não é superado por. 80%. Gente, toda vez que eu tenho isso, ele vai dizer o limite que ele quer. E nessa ó, questão anterior, 79%. Qual é nessa questão? É 80%. Então, vamos lá. O que, é que eu tenho que fazer, professor? Vamos lá? Questão. Primeira coisa que você tem que saber, pessoal. Onde que vai estar? Eu tenho aqui. Ó, primeira, primeira coisa que você faz. Ó, primeira classe, segunda classe, terceira classe, quarta classe, quinta classe e sexta classe. Perfeito? Os 80, os 80 vai estar tá dentro de qual classe, galera? Pergunto para vocês. Na quarta classe ou na quinta classe? Na quinta classe, ó, coincidiu. Por que quinta classe, gente? A, ó, entenda isso daqui, ó. A minha quarta classe, ela vai acabar em 77. Então a 78, 79, 80, 81, 82 vai dar dentro da quinta. Então, eu vou trabalhar com qual classe? Essa daqui, ó. Tá? Essa daqui. Pronto. Tu tira isso daqui e começa. Vamos lá, ó. Quinta classe. A quinta classe a gente faz devagarinho e depois você vai melhorando, tá, pessoal? Aí você vai fazendo mais rápido. Vai ficar tão simples que tu vai fazer diretão. Vai de 10 mil até 12 mil. Eu já sei que os 10 mil, né... Ele começa em 77%. E eu sei que os 80. Ó, eu sei que os 12 vai acabar em 89%. E eu quero saber, pessoal, quanto representa os 80%. Então, os 80 vai estar tá bem aqui assim, não é isso? Mas para eu chegar em 80, eu preciso de quantos por? Bem facinho para você entender. Se a minha classe começa em 77% e eu quero chegar em 80, eu vou precisar andar quantos, quantos, quantos por cento Só? 3%. Pronto, gente. Ah, professor, agora eu estou começando a entender. Então, pra, para eu chegar em 80%, que é o que a questão pediu, eu preciso andar quantos? 3% está aqui. Ah, e professor, mas eu preciso saber: dentro dessa minha, dessa minha classe, eu tenho quantos de amplitude? É só diminuir 12.000 menos, menos 10 mil. Quanto de amplitude, pessoal? 2.000. Hum, agora eu estou entendendo. Mas eu pergunto para vocês: a classe 5, a quinta classe, dentro da, dessa, minha, dessa minha frequência que eu, que eu tenho, dentro dessa minha classe, eu tenho quantos por cento nela todinha? Porque aqui eu tenho 2.000. Esses 2.000 equivale a quantos por cento? É só você pegar ó, 89, né? 89 menos 77. E eu vou ter quantos por cento? 12. Então, vou ter 12 por cento. Professor, isso eu, eu faço em qualquer questão que eu consigo chegar Gente, esse cálculo eu estou que levar para sua cabeça, que vai cair na sua prova isso daqui. Então, eu preciso andar 3 por cento para chegar a qual é o 80. Perfeito, professor. Então, eu quero saber quantos... Quantos... Né? Quantos que quantos de amplitude equivale a esses 3%, não é? Ah, e outra coisa, né, galera? Dá pra gente cortar alguma coisa aí? Dá, né? Ó, se, é, se, se, é, se 80% tá dentro da quinta classe, e a quinta classe vai de 10.000 a 12 mil, eu já posso riscar 2.500 Pode. Né? Pode, lógico. Eu já posso cortar nenhum mais. Nenhum mais. Né? Eu já sei que não vai ser 10 também, né? Porque. Se eu tenho que andar 3%, não pode ser 10. Se eu andar 3% não vai chegar em 12, então tira aqui. Então olha, aí, ou vai ser 10.500 ou vai ser, ser 11.000. Lógico, olha só que interessante. Só nessa explicação tu já mata três questões, já fica até mais fácil. E agora, professor, você faz x vezes a amplitude 2.000. X está para 2.000, assim como 3 está para 12. Hum, então eu tenho 12x igual a 2 vezes 3. Então eu tenho 12.000 vezes 6.000. 12, 12, né? 12x igual a 6.000. Então, tá multiplicando, eu passo. Dividindo. Aqui, ó. 60 dividido por 12 vai dar 5. E vou repetir os dois zeros. Então, esse x, pessoal, equivale a. 500. Acabou a questão? Não. Porque se a minha, minha, essa minha classe começa em 100 e eu quero andar 3%, então vai dar quanto, pessoal? 10.000 mais 500. Que vai dar 10.500. Marquei a letra E. E pronto. 10.500. Então, os 80% dentro da, dessa minha distribuição, pessoal, equivalem a 10.500 reais. Poxa vida professor, que interessante isso daí exatamente meu querido, tá? E é assim que você vai ter que fazer e treinar e treinar e treinar. Tranquilo, fechou pessoal. Quando vocês entenderem algum assunto, galera, tentem fazer questões, tentem fazer questões, questões, questões e questões para isso ficar grudado no teu cérebro, tá meus queridos? Certo? Café toda hora, normal. Você precisa. Ah, pessoal não gosta de café? Toma um chazinho aí, um chazinho. Sei lá, de. De. de para dar aquele gás para você estudar, tá? Beleza? Não tem tempo a gente perder. Temos que aprender isso daqui. Depois que a gente aprendeu, fica mais simples, tá, galera? Professor, eu quero fixar na minha mente, professor, o que, é que eu faço? Questão. Tá? Depois que você aprendeu isso aqui, meus queridos, pegue essa pochila que tá aí. Você vai ficar revendo ela. Você vai ficar revendo ela. Tenta refazer os questões. Tenta refazer as questões depois. Vai em algum site que tenha questões. Tem vários sites aí que tem várias questões, né? E você tenta, ó, fazer, porque, ó, gente. Isso é estatística, eu vou falar para vocês. Vale praticamente o mesmo ponto que as outras matérias. Então, dependendo do concurso que você vai fazer, né, de separatrizes, falar sobre estatística, qualquer pontinho que você ganha, você vai passar na frente de muitas pessoas. Então, fica essa dica pra vocês aí, ó. Não vamos perder isso aí, não. Mas, professor, eu tô aí, calma reveja, volta, aprende, volta, aprende, o importante é você não ir para a prova sem saber isso aqui, tá bom? E hoje vamos falar sobre o que, professor? Vamos falar sobre separatrizes, um assunto que vem cobrando muito em prova, tá? Mas professor, que nome estranho, calma gente, é só um nome que é estranho, a maioria dos nomes aqui de estatística, pessoal, vocês vão entender que eles são um pouquinho estranhos, tá? Mas nada, isso tudo é falta, de um pouquinho de conhecimento, às vezes é um pouquinho de de às vezes você não está sabendo, às vezes você nunca viu, tá bom? Então primeira coisa pessoal, o que, que é, que que é separatriz? É toda vez que eu estou separando pessoal a minha frequência em partes, digamos assim, iguais, certo? Então nós temos aí ó quatro tipos de separatrizes, tá galera? Nós temos mediana, já falamos um pouquinho sobre essa mediana, só que a gente vai aprofundar um pouquinho mais nossa matéria quartis, professor, decis e percentis, que nome estranho. Mas gente, o próprio nome já diz o que que é as coisas, tá pessoal? O próprio nome já diz. Mediana, a gente já sabe o que é mediana. É o meio, tá? É o meio. Como assim, professor? Ó, digamos que eu tenho, galera, tá? Uma frequência. tem vários, né? Eu tenho uma linha, um rol com várias, com vários valores. O que, que acontece? A mediana, pessoal, é o valor que eu vou, que eu, que eu vou separar no meio, o que é 50% para um lado o que, que é 50% para o outro lado, certo? Beleza, então, assim, o que, que é a mediana? Eu vou pegar a me, o que, que é o valor do meio, e vou fazer o okay, quê? Vou dividir o que, que é 50% por um lado, e 50% para o outro, certo? Belezinha. Tranquilo. Já falamos sobre isso e a gente vai fazer várias questões vocês vão entender como é que funciona, tá? Ah, e que que é o quartil? Quartil, tá? Esse quartil é o que geralmente cai em prova, tá, gente? É a mediana e o quartil é o que mais gosta de eles cobram, de, gostam de cobrar. Então nós temos aí, ó, nós temos o quartil. Da mesma forma que nós temos aqui, ó, eu tô separando 50 50%. Quando eu falo quartil, eu tô separando ele em quatro partes. Só que quando eu divido ele em quatro partes, pessoal, eu vou colocar assim: ó, uma barrinha, duas barrinhas e três barrinhas. Mas professor, eu quero dividir em quatro partes, meu querido, tá dividido em quatro partes. Só que muitos alunos confundem isso: ó, eu tenho que dividir aqui, ó, uma parte, duas partes, três partes. E quatro partes. Ah, professor, estou começando a entender isso aí, exatamente. Então, você vai ter ó, 50%, 25% da frequência para um lado. Você vai ter 25% da frequência para o outro, 25% para outro, tá bom? E 25% para outro. Tranquilo? Mas isso daí ó, a gente vai começar. É só para você entender o que, que são as separatrizes, o que, que é cada um. E aí, a gente vai utilizar isso em gráfico, a gente vai usar isso em tabelas, tá bom? é o que mais cai em prova é essa parte de tabela e gráficos, a gente vai fazer questões para isso. E aí nós temos o decis, tá? Decis segue a mesma o mesmo pensamento O tá? O decis, só que eu vou dividir aqui, ó. Vocês já prestaram atenção que aqui eu dividi, ó, em ó, quartil 1, eu vou ter o quartil 2 e vou ter o quartil 3, certo? Eu vou ter três quartil Eles que vão separar 25, 25, 25, 25. Certo? Belezinha. Então, quantos quartis eu vou ter, pessoal? Três. Porque esses três vão separar a frequência de 25, 25, 25, 25%. Tranquilo? E olha que interessante. Olha que interessante. Aqui eu peço que vocês tomem muito cuidadinho. É só separação, gente. Isso aqui é separatriz. Eu estou separando a minha frequência. Entenda. Olha o nome da. da ó. Separatriz, eu estou separando a minha frequência, tá? De forma assim mais organizada. E aí galera, então eu entendo isso aqui, ó, mas presta atenção, ó, eu tenho quartil 1, quartil 3 e o quartil 2. Se a minha mediana eu tô dividindo, ó, 50% para um lado e 50% para o outro, entenda, o meu quartil 2 ele vai ser a minha, olha que interessante. Mediana, por quê? Porque o quartil 2 ele vai separar ó, em 50% e vai separar em 50%. Olha aqui, isso aqui é uma dica maravilhosa, pessoal. Por quê, professor? Porque 25 mais 25 dá quanto? 50. 25 mais 25 dá quanto? 50. Então, fiquem muito esperto com o quartil 2, tá bom? Fiquem muito espertos com o quartil 2. É importantíssimo isso daí. O quartil 2 é que vai separar em 50 e em 50%, tá bom? 50%, 50% e fechou, tá bom? Quando eu falo DCIs, o DCIs eu também vou repartir, só que eu vou repartir em quantas partes, pessoal? Em 10. Só que eu vou ter quanto quantas quantos é, bloquinhos, professor? Eu vou quantas é desse aqui, 9. Porque ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. E ficou ruim Deixa eu ver se eu consigo arrumar direitinho. Foi tudo. Vamos lá, tenho minha linha. Vamos lá, e eu vou dividir essa linha. Vamos fazer assim: cortar aqui, ó, pá. um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9. Certo? Por quê? Porque aí, ó, no meu deci, galera, eu vou ter aqui, ó: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Que vai ser 10%, 10%, 10%, 10%, 10 e assim sucessivamente, tá? Então, aqui eu vou ter o percentil, ó. E aí eu vou ter o decil no um exemplo aqui, ó. Eu vou ter o decil 1, um. aqui eu vou ter o decil 2, aqui eu vou ter o decil 3, certo? Tranquilinho. Bem, isso aqui é só para vocês entenderem que a gente vai fazer as questões para fixar isso na nossa mente. E o percentil é a mesma situação. Só quando eu falo o percentil já é, né, 100 já são 100 separações. E para ter 100 separações, eu preciso ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Eu vou ter que ter 99 pauzinhos desse aqui. Por quê? Cada um desses vai equivaler a 1%, tá bom? Cada um desse, desse percentil aqui, ó. Tá? percentil, ele vai ter 1%, 1%. 1%, 1%, 1%, e assim sucessivamente, tá bom? E assim sucessivamente. Tá, pessoal? Belezinha? Fechou. Fechou bonitinho. Tá? Então, vamos lá. É... Nós vamos fazer questões, né? Já que a gente já aprendeu como é que faz, vamos fazer algumas questõezinhas. Eu preciso que você tenha estudado, pessoal, para chegar aqui as, as aulas anteriores. Eu preciso que vocês entendam porque isso é uma evolução da estatística. Uma aula vai precisar da outra para você evoluir. Tá bom? Então, nós temos aí ó, a tabela a seguir. Nossa tabelinha. Representa a distribuição de frequências da idade de uma amostra dos moradores de um asilo. Beleza. Então, aqui, ó. A frequência da amostra de um asilo. Perfeito. Dos moradores, né? Tranquilo. A idade aproximada da mediana. Hum, professor. Eu quero saber qual é a mediana. Mas aí, professor. A mediana aí, ó. É 30. Porque eu tenho 60, eu vou dividir por 2. Não, tá errado. Não é assim que funciona. Por quê? Entenda isso daqui, pessoal. Eu vou ter ó, de 70 a 74 pessoas. Eu vou ter uma frequência de 7 idosos. Né? eu tenho aqui de 74 até 78. Eu vou ter 19 idosos que têm essa idade. Tá bom? Só que eu quero saber a mediana. E a mediana é o que, pessoal? É o meu valor do meio. Então, eu vou ter 50% para um lado e vou ter 50% para o outro. Então, eu preciso descobrir qual é a minha mediana, professor. E como é que eu faço isso? Vamos lá. Primeira coisa, eu ensinei para vocês na aula passada, né? Eu ensinei na aula passada para vocês como é que a gente vai fazer, é, como é que a gente faz a questão da distribuição linear, né? A interpolação linear, distribuição de frequências. Eu ensinei tudo isso para vocês. Então, por isso que eu falei que eu preciso que vocês entendam a aula anterior, né? Por que, professor? Porque eu já sei que, por exemplo, a minha mediana vai ser o trigésimo, o trigésimo valor, não é isso? A trigésima posição vai ser a minha mediana, não é? Porque se eu tenho uma frequência de 60, então eu entendo. Ó, eu vou ter uma frequência 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tá, tá, tá. A minha mediana, a minha mediana vai ser quem? O trigésimo, O trigésimo valor. E esse trigésimo valor ele vai estar tá na minha frequência. Então, minha frequência número 30. Vai ser quem, pessoal? Vai ser a minha mediana. Só que eu não consigo fazer. Eu vou ter que fazer o quê? Aquele cálculozinho que eu ensinei para vocês. Mas como que eu faço? Ó, aqui eu tenho minha frequência absoluta, não é? Isso, também já vimos por isso. Vamos primeiro fazer agora a nossa frequência acumulada. Vamos lá. Nossa frequência, frequência acumulada. Então, eu tenho 7, beleza? 19 mais 7 dá quanto, pessoal? Vai dar 26. Aí eu tenho 13 mais 26 vai dar 39. 11, 11 mais 36 vai dar 50. 50 mais 6, 56. E 4 mais 5, o 56 vai dar 60. Tranquilo? Então eu pergunto para vocês: onde que vai estar o meu número 300, pessoal? Vai estar na primeira, na segunda ou na terceira classe? Eu vou perguntar para vocês: vai estar onde? Onde vai estar? Onde vai estar o meu trigésimo valor? Vai estar na terceira classe. Por que na terceira classe? Porque a segunda ela acaba com 26 valores. Não é isso? Então a minha trigésima posição vai estar dentro do 39, não é? Então ele vai estar dentro, olha só, da minha terceira classe. E eu vou pegar essa minha terceira classe e vou trazer para cá, ó. 78 e vou fazer aqui, ó, até 82. Não é isso? Tranquilo. Vamos lá. Nós temos a amplitude a ah, de novo isso, professor. Temos que saber isso aí quanto é que é a amplitude? Eu vou diminuir o superior pelo inferior. Então minha amplitude vai ser o quê? 82 menos 78. Então a minha amplitude vai ser 4. Tá? Então a minha amplitude vai ser 4. Beleza. E aí nós temos aqui também e nossa frequência. Qual é a minha frequência? Quanto que eu tenho de frequência dentro da minha terceira classe? Né? O próprio a própria questão já deu 13, né, pessoal? Né, como é que eu descubro a frequência que eu tenho dentro dessa classe, professor? Como é que eu descubro a frequência que tem dentro dessa classe, professor? Geralmente, quando ela já vem com a minha frequência absoluta, tá aqui o valor 13. Se ela não vem, aí eu vou ter que diminuir o 39 pelo 26, não é? Isso a gente já viu que é o 39 menos 26, 39 menos 26 dá 13. Então aqui ó, nós temos 13. Tá? Perfeito. Só que aí que tá, pessoal. Se eu tenho, ó, a minha frequência, ela vai acabar em 26. A minha frequência, ela vai acabar em. A frequência da minha segunda classe, ela acaba em 26. Eu tenho que andar quantas casinhas até chegar no 30? Né, porque ela, ó. A minha frequência acaba em 26. Eu tenho que andar quantas casinhas para chegar até no trigésimo valor que é o que eu preciso? Andar quatro casinhas. Então, olha só: se dentro da minha frequência, vamos entender isso. Se dentro da minha classe, que é a classe 3, ele vai de 78 a 82. Então, minha, minha amplitude é 4. Dentro desta classe, eu tenho. 13 de frequência. Só que o que, que acontece? Essa minha classe ela começa no 26, né? Porque a outra acabou no 26. E eu preciso chegar no 30. Eu tenho que andar quantas casinhas para chegar até o 30, pessoal? 4. Então eu quero saber, pessoal, quatro casinhas. Eu tenho que andar quatro casinhas. Eu quero saber qual é o valor dessa quarta casinha. Então vou ter que fazer o quê, ó? X ah, professor, que doideira! Exatamente, meu querido, você vai ter que saber fazer isso. Por isso que a questão, eu falei para vocês, continuar seguindo, porque é necessário isso. E como é que eu faço, professor? Eu vou fazer, ó, x está para 4, assim como, 4, ó, x está para 4, assim como 4 está para 13. E aí eu tenho, ó, vou multiplicar em x, aí eu vou ter, ó, 13x, que vai ser igual a 16. Então, pessoal, nós temos aqui ó, 3 vezes x, que vai ser igual a 16, que eu multipliquei em x aqui. Né? Então, vou ter ó, x, que vai ser igual a 16 sobre 13. Aqui não tem para onde a gente correr. Temos que fazer 16 dividido por 13, que vai dar 1, que vai dar 13. Sobrou 3. E agora, eu vou colocar vírgula zero. Qual o número multiplicado por 13 que vai chegar próximo? 2, que vai dar 26. Vai sobrar quanto? 4. Já coloco o zero, vai dar 3 vezes 13. 39. Eu acho que agora deu. Então x é igual a 1,23. Perfeito professor. Só que esse x vai valer quanto? 1,23. Então, olha só, se a minha classe começa com 78 e eu quero saber o trigésimo número, e o valor do trigésimo número vai ser 1,23, eu vou ter que fazer o quê, pessoal? Aquela nossa soma, eu vou ter que pegar esse valorzinho e vou precisar somar com 1,23. Ah, professor, é só colocar 0,0 aqui, ó, matematiquinha. Vai dar o quê? Ó? 3 com 0, 0. 2 com 0, 0. Baixo a vírgula. 9 e 7. Então, meu trigésimo número, que é a minha, minha mediana, vai ser quanto? 79,23. Caramba, professor! Você vai utilizar muito isso aqui, pessoal. Muito nas suas provas, tá, pessoal? Preciso que você entenda e espero que vocês façam diversas vezes como funciona esse esqueminha que eu estou ensinando para vocês, tá bom? Esse esqueminha vai salvar a sua prova, Tá, esse esqueminha vai salvar a sua prova. Vamos lá, questão 13: quais medidas são consideradas poses de posição e separatrizes? Pessoal, vamos lá. Quando eu falo medida de posição, é a posição que vai estar o meu, o meu valor, né? Então, minha posição eu sempre vou falar média, vou colocar aqui o símbolozinho para ficar melhor: minha média, ou você pode fazer assim moda e mediana, ela é uma medida de posição. Quando eu estou falando de separatrizes, separatriz, eu estou falando também pode ser média, quartil, decil e percentil. Então a gente vai lá, ó. Média, média é posição, sim. Quartil é separatrizes, verdadeiro. Olha que legal. Variância, variância Variança é posição? Não. É medida de dispersão, é outra coisa, não tem nada a ver. Moda é? É, mas aqui não é. Posição é média? Sim. Variança é separatrizes? Não, está errado. Percentil é posição? Não, tá fora. Desvio padrão? Também tá fora. Coeficiente de variação tá fora. Mediana é. Opa! Beleza, então. É a letra A. Perfeito, meus lindos, né? Tranquilinho. Sobre a mediana, é correto afirmar que. Quando o número de observação for ímpar, deve ser, deve ser usada como mediana a média aritmética das duas observações centrais? Lógico que não. Quando é ímpar, é só pegar o do meio, né, pessoal? Já falei para vocês, eu tenho aqui, ó. Ó, vou, vou colocar aqui um rol, um hall. Vou Colocar assim, ó, 1, 1, 2, 2, 3, né? Eu vou precisar, ó. Então aqui, ó, na minha mediana eu tenho quem? O meio é o 2 acabou. Eu tenho que somar e dividir alguma coisa? Não. Eu vou ter que somar e dividir quando isso aqui for pá. Aí eu vou ter assim, 1 1 2 3 3 4. Aí já mudou, porque a minha mediana vai ser onde aqui, ó. Aí eu vou ter que somar 2 mais 3 dividido por 2, que vai dar 5 por 2, que vai dar 2,5, né? Olha só, cuidado com isso aqui, tá? Então vamos lá. Mediana é a realização que não ocupa a posição central? Lógico que não. A mediana é a que ocupa né? a posição central. A mediana é a realização que ocupa a posição central? Assim, a mediana do conjunto de valores... Valores 3, 4, 7, 8. 8 será 8? Não, 8 vai estar aqui. Né? Então, a mediana vai ser quem? 7, pelo amor de Deus. Se for observado o conjunto de valores 3, 4 7 8, 8 8, né? Mediana é o 7. Então, a mediana é 7, pronto aí, ó, acabei de dar a resposta. Olha que legal, né? Mediana é o do meio. A mediana é a realização que não ocupa a posição central errado também. Já tá errado. Não ocupa está errada a questão. Beleza? É a letra D. Vamos ver para mais uma. Um levantamento foi realizado para se avaliar para se avaliar por município a quantidade x de obras que serão que estão sob suspeita de irregularidade com base em uma amostra de municípios foi observada a distribuição de frequência de frequências amostrada na tabela acima acima não aqui embaixo eu coloquei abaixo com base nessa situação essas informações julgue o item o primeiro quartil e o quarto decil da distribuição de x são iguais a zero? Hum, vamos lá, pessoal. Bora lá. A primeira coisa, nós temos que saber isso daí, tá bom? Vamos entender isso daí de legal. Ele quer saber qual é o primeiro quartil e ele quer saber né, qual é o quarto decil. Então, bora lá estudar isso aqui de forma bem tranquila. Primeira coisa, ele deu aqui a frequência absoluta. Então vamos lá na frequência absoluta. Primeiro eu tenho que saber, vamos fazer o seguinte, ó. Eu já falei para vocês que o quartil, ele é divisão, assim, ó, 1, 2, 3, não é isso? Então é 25% aqui, é 25% aqui, 25% aqui e 25% aqui. Certo? Então eu quero saber, ele quer saber o primeiro quartil, tá? Então é esse carinha que está bem aqui, ó. Os primeiros 25% tem que estar dentro desse primeiro quartil. Ele quer saber o quarto decil. O que é o quarto decil, pessoal? O quarto decil eu vou colocar assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Poxa vida. Vou fazer de novo. Eu vou ter aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fica mais fácil, né? Nem é 10, professor. Já errou. É só 9. É que eu vou ter aqui, ó. O meu primeiro desci, o segundo decil o terceiro e o quarto. Então ele quer saber o quarto aqui. Ele quer saber se esse carinha aqui é zero. E ele quer saber se esse carinha vai ser zero. Ou seja, ele quer saber se vai estar aqui dentro. E como é que eu faço isso, professor? Gente, de forma bem simples. Você pode somar todos os valores. Você soma todos os valores. Você vai saber quanto que você vai ter na distribuição total. Tá? E aí, como é que eu vou fazer? Você vai fazer assim, ó. Eu vou pegar 80 mais 47, né? 80 mais 47, 127. Mais 30 vai dar 157. Mais 26, mais 26 vai dar 3. Vai 1, 8, 1. 1, 8, 3, né? Mais 1, 1, 8, 4. Então, eu tenho 1, 8, 4, certo? Então, total... Que eu tenho aí é 184. Se eu quero saber o meu primeiro carinha aqui, o que, que eu tenho que fazer, pessoal? Se esse aqui equivale a 100%, eu quero saber 25. Então, basta eu dividir esse valorzinho por quanto, pessoal? Basta eu dividir por 4. Por quê, professor? Porque se eu estou dividindo aqui, ó, meu quartinho em quatro partes, eu vou dividir por quanto a minha, o meu total? Por 4. Ah, professor, isso você vai dar quanto? Ó, 18 vai dar? 4 sobrou 2, que vai dar 46. Então olha aqui, ó, o meu primeiro quartil, o meu primeiro quartil, o valor dele vai ser quanto? 46. Pergunto para vocês, o 46 está dentro da minha, do meu zero aqui? Eu pergunto para vocês. Hein? Lógico que tá. Os 46 primeiros números vão estar dentro do do zero? Vão estar. Tá. Vamos, sem dúvida. E por que, professor? Porque olha aqui, ó, pessoal. Os 80 primeiros números vão estar dentro do zero. A minha frequência aqui, ó, dentro de zero. Eu tenho 80 frequência Minha frequência está dentro do zero. Então, 46 está dentro do zero? Tá. Hum, professor, agora eu estou entendendo isso daí. Estou começando a entender. Beleza, pessoal. E agora o que, que eu faço para descobrir o meu decil? Galera, vocês vão fazer o seguinte, ó, vocês vão pegar 184 e vai dividir por 10. E aí você vai saber quanto que vai ficar em cada distribuiçãozinha dessa, tá? Então vai dar quanto? 18, 18, 18, 184 dividido por 10 vai dar quanto? 18,4, né? Perfeito. Mas só que esse carinha aqui representa o primeiro decil. 18,4. Para eu descobrir qual é o quarto decil, o que, é que eu faço? Eu faço 18,4 vezes 4, porque eu vou saber onde é que vai ser o meu quarto decil. Não é isso? É isso que a questão pediu. Então, vai dar quanto? Ó? 4 vezes 4, 16, vai 1. Né? 4 vezes 8, vai dar 32 mais 1, 33, vai 3. 4 vezes 1, 4, mais, 1, mais 3, 7. Vou pegar 1 aqui, ó. Então, vai ser o que? O valor é, 73,6. Onde é que vai estar o valor de, de 73,6, pessoal? Vai estar na primeira também. Ó. Vai estar no zero, pessoal. Então, o quarto decil vai ser o que? Zero. Porque o valor vai estar dentro dos 80, não é isso? Olha que interessante a questãozinha está correta. Os dois valores, tanto o primeiro quartil como o quarto decil, eles vão estar iguais igual a zero? Desculpa. Sim. Olha aí, ó, tá? Mas professor que doideira. É. Tá? Que doideira, mas é assim mesmo, pessoal. Temos que ir treinando isso daí, certo? Uma dica para vocês. Toda vez que eu estou falando de quartil, o que que eu vou fazer o quartil? Eu vou dividir por 4. Beleza? Tranquilo. Dividir por 4, cheguei no meu primeiro quartil. Então o meu primeiro quartil vai ser qual valor? 46. Ah, e se eu quiser saber meu segundo quartil? Eu pegava esse valor e multiplicava por 2. Porque seria o meu segundo quartil. Que vai dar 8, 9. Entenderam? Então, assim sucessivamente, galera. Tá? Assim sucessivamente. Ah, e onde é que vai estar o 98? Aí você vai ter que fazer aqui, ó. A frequência né, acumulada. Aí você vai ter que fazer a frequência acumulada. Por exemplo, o zero vai ser quanto? O zero vai ser quanto? 80. O 1 vai ser quanto? Só vou colocar aqui para vocês entenderem, tá? Aqui, ó. É 47. O 2 vai ser quanto, professor? 30. Eu vou ter que fazer, fazer o valor acumulado. E o valor acumulado vai ser o que? Vou repetir o 80 do, da minha primeira classe. Vou somar esse com esse, vai dar 127. Depois eu vou somar esse, vai ser 157 eu pergunto para vocês, o valor de 98 vai estar dentro da primeira ou dentro da segunda classe? Dentro da segunda classe, que é o número 1. Tá? Olha que legal isso daí, pessoal. Tá? Olha que legal isso daí, certo? Vamos aí para mais uma questãozinha, só para a gente fechar aí com chave de ouro essa parte de separatrizes. A tabela a seguir representa a distribuição de atropelamentos em uma cidade, com vítimas fatais e não, e não fatais. Segundo grupo é, é, é segundo grupo etário, né? Por idades. No período de um ano. Então, eles foram fazendo uma tabela das vítimas letais e não letais, né? Através de, de idades de cada um no período de um ano. Tá? Se Q1, Q2 e Q3 são respectivos, primeiro quartil, a mediana e o terceiro quartil. Olha que legal, ele já deu aqui pra gente, ó. Primeiro quartil, a mediana, que é o segundo quartil que eu falei para vocês. E. O terceiro quartil. Então, Q1, Q2, Q3. As vítimas fatais dos atropelamentos numa ordenação por grupo etário se encontram, respectivamente, nas faixas, nas faixas etárias. Ah, pessoal. Então, ele quer saber qual é o Q1. Ele quer saber qual é o Q2. E ele quer saber qual é o Q3. Tranquilo? Só que eu já sei que o primeiro aqui, ó esse primeirinho aqui ó eu já sei que ele vai ser o que 25% eu sei que esse segundo vai ser 50% que é justamente a mediana e eu sei que o Q3 vai ser quanto 75% já aprendi isso daí professor então como é que eu faço primeira coisa você tem que entender se você tem que ver a sua tabela se a tua tabela ele está de forma é... se ela está de forma é acumulada ou só absoluta. Nessa nossa frequência, ela está de que forma? Absoluta. Então, eu vou ter que fazer o quê? Acumular, fazer ela acumulada, certo? Então, vamos fazer assim ela acumulada, porque fica muito mais fácil de você entender. Quer ver? Olha que interessante. A primeira aqui, ó, na minha primeira infância, na infância, eu vou ter quantos? 7,9. Junto com a juventude, eu vou ter quanto? Eu vou pegar o... 20,1 e somar com esse carinha em cima, que vai dar quanto? Vai ficar 21, vai ficar 0, vai 1, que vai ficar 28%. Ah, professor, já até descobri onde é que vai estar o, o primeiro quartil, não vou? Vou. Já sacaram, né, pessoal? Já sacaram, né? E agora o que eu vou fazer? Vamos fazer a segunda. Ó. Como é que eu faço a segunda? Eu vou somar esse com esse outro carinha, que vai ficar 8,8. 9 com 8 vai dar 7,17, que vai ficar 67. Já até descobri onde é que vai estar o, o meu, a minha mediana. Olha que legal. E agora o que, é que eu vou fazer? Vamos somar logo tudo para ver se vai dar certo. Vamos somar esse com esse. Que eu vou ter 5 mais 8, vai dar 13, vai 1. 7 com 8, 15 mais 2, 16 vai 1. Aí vai dar 7,8. Né? 8,60. 8, né? E se eu somo esses dois aqui, vai dar 100%. 100%. Galera, vamos lá. Primeira coisa: onde vai estar o primeiro quartil? Se o primeiro quartil é os 25%, esses 25% ele vai estar dentro de qual classe, pessoal? Os 25% vai estar dentro de qual classe? Vou perguntar para vocês. O 25% vai estar dentro da segunda classe. Por quê? Ela aqui, a primeira só tem 7,9. A segunda vai ter até 28. Então, se ela tem até 28, então aqui ó, minha mediana vai ser, minha, minha, meu primeiro quartil vai ser juventude, né? Porque vai estar tá aqui dentro ó, ó. Ele vai estar tá juventude, porque juventude vai ter 28. Aí ah, onde é que vai estar tá agora minha minha mediana? Onde é que vai estar tá minha quarta? que 50% 50% vai estar tá dentro da de onde, pessoal? meia idade. Porque Se a minha segunda classe acaba em 28 e a minha terceira classe acaba em 67, então 58 vai estar tá aí dentro? Vai. Então vai ser meia idade. E o 75? Poxa, vai estar tá dentro da minha quarta classe. Por quê? Se a minha, minha segunda, terceira classe acaba em 67 e a minha quarta classe termina em, em 86, então aqui vai ser o quê? Maturidade pronto aqui a gente procura vamos lá infância não infância não infância não juventude meia idade maturidade letra D sacaram como é que funciona entenderam como é que funciona pessoal é, é praticamente isso pessoal a estatística é para gente grande é para gente arrebentar nessa prova tá bom então olha só vamos lá todo mundo ligado estamos fechando nosso assunto aqui e até o próximo bloco meu querido